Olha aí, mãe, quem encontrei aqui, ó, o grande Nildo, aqui em Deim, né? Era amigo de vô, ele falou. Bem você. Manda um abraço aí pra ela lá. Um abraço pra você. Socorro, socorro. Socorro. É. Tem socorro, Ilela, né? Que é. O Neve morreu, né? Neve morreu, né? É. E Terezinha também. É, é Nildo Zé Junuário, né, Deim? É. Eita, pronto. Nós estamos aqui na loja de Deim, aqui, aí encontrei ele. Isso aqui é uma potência. Era amigo do velho. Se era amigo do velho, é meu amigo também. Não é, grande? Pois é, tamo junto, viu? Guardar na lembrança aqui esse vídeo do senhor. Pode guardar, né? Pode guardar. Ah, pois tá bom. Tá, o filho dele também tá aqui. Isso aí. É. Valeu.